Isso, agora chega aqui, vamos lá montar essa fogueira. Vamos montar essa fogueira, a gente já colocou uma palhinha embaixo, né, já. Já foi fácil pra você, agora já tá no chão. Ó, não faz essa colinha não, gente. Você ri de mim. Vai, vamos montar isso, vai. Vamos lá. Como que a gente vai fazer isso? Você sabe? Vamos pôr ela em pé? Você quer fazer... Igual... Isso. Nós vamos pôr essa daqui primeiro, ó. Os coisinhos, né? Então vai. Tenta fazer aí. Quero só ver. Eu acho que vou ter que te ajudar, né? Vamos, me ajudar. Então tá. Então vai. Põe uma em pé aí já, uma tora em pé. A torona aqui, gente. É. Olha aqui, ó. Cortei aqui com o machado que ela... Vai. Aí, cameraman, segura aí. Segura aqui. Vou segurar, gente. Põe do outro lado. Elas têm que se encontrar. Vem aqui. Dá um beijo. Peraí que não tem jeito. Peraí. Peraí, isso. Não, mentira, que ficou. Mas eu acho que tem que encaixar direitinho aí. Vai sair. Isso, eu acho que sim. Tá certo? Seguro, vai. Vai, amor. Botando dela. Isso. Posso soltar, cameraman? Não vou soltar não. E agora? Põe a outra do outro lado aqui, né? Mas é muito pequena, não vai alcançar. Não tem problema. Não, tem que ser outro. Isso, solta. Isso. Agora, mas tem que pôr uma aqui mais para dar um equilíbrio maior, né? Sim. E aí a gente vai montando, gente. Ele vai pôr agora. A gente vai acompanhando aqui. Bom, a gente monta a nossa fogueira conforme O que tem. você quiser, né? E o que tem. Eu acho que tem que pôr mais aqui assim, ó. Isso, sim, isso. Tem que, acho que pôr os pequenininhos pôr lá pra baixo, viu? Ó, esses toquinhos ali, ó. Ah, tá meio, acho que... Põe em pé mesmo. Ele é grande, isso. Oi, teu que bonitinho. Dura que nós vamos mostrar esse trabalho só de noite, né? Na hora da festança. Eita. Eis aqui que é fogueira. Como dizia aí nas festas juninas santa, fogueira de São João. Tem gente que faz uma menorzinha, né? Pra pular fogueira, não é isso? Não tem negócio de pular fogueira? Quer que eu pulo essa? Na hora Não. que estiver baixinho? Ah, sim. A gente pode até filmar na festança, né? Nossa, cameraman, o negócio que eu me lembrei agora. Na maioria das festas juninas, as pessoas pegam tipo gente que faz, né? Uma pessoa aqui perto do sítio faz a chácara. Pega um pau grande, chama pau de sebo. Ah, já ouvi falar. Você passa o sebo, quem conseguir ganhar. É uma brincadeira, né? Quem Antigamente conseguir tinha passar, bastante. Ganha. O pau de sebo, pular fogueira. Todas essas brincadeiras é antiga, né? Tradicionais aí da roça, gente. Impossível subir no pau de Se sebo. você já brincou disso, coloca aí nos comentários. Então, acabou os pão? Pega esses restinhos que tem aí, para não ficar sujo o nosso local. Depois vai ter que dar uma varridinha aqui de novo. Tá cheio de Agora, gostou semente. da minha fogueira? Deixa o like. Mais um trabalho concluído, né? Vamos pro próximo então. Bora.